Hoje estamos aqui para falar sobre o sorteio das várias competições europeias, um, dar um bocadinho mais de destaque, obviamente, à Liga dos Campeões, mas também vamos passar um pouco principalmente pelas equipas portuguesas que ainda estão nas outras competições europeias, que suportem a Liga Europa e o Braga na Conference League. Um, mas começando pela principal Liga de Clubes do mundo, Liga dos Campeões. Uh, Gil, posso começar por ti. Uh, primeiro, para falares um pouco sobre a eliminatória do Benfica uh, contra o Clube Rússia, e depois quiseres também abordar um pouco o jogo do Porto. Certo, uh, olá a todos. Uh, portanto, a eliminatória do Bruges, o Benfica calhou, calhou o Clube Rússia, uh, que para muitos é o, é o chamado Bayern da Bélgica. Uh, sempre vamos descobrir isso. Uh, mas é, vai ser uma eliminatória. Apesar de para mim ser um dos jogos, talvez mais fáceis que o Benfica poderia apanhar, um dos adversários mais fáceis que o Benfica poderia apanhar nos, nos oitavos, uh, para além do, do Eintracht para mim também talvez fossem mais acessíveis. Acho que vai ser um jogo difícil. Uh, acho que o adversário já provou várias vezes que sabe ter bola, sabe sair a jogar, sabe, sabe muito bem trocar a bola. É mesmo uma equipa acho que é um dos melhores atributos deles. Aliás, eu vi o jogo contra o Porto no Dragão em que deram 4-0 e foi isso que me surpreendeu mais, é que o, eles saíam a jogar com o Porto a fazer aquela pressão que nós, todos nós conhecemos, realmente no Dragão, eles saíam a jogar com uma facilidade tremenda e acho que foi isso mesmo que acabou por determinar o desfecho do jogo, porque passavam tão bem a pressão do Porto que depois quando chegavam, chegavam à frente e havia pouca gente do Porto para defender. Uh, e acho que foi essa uma das chaves para, para o Bruce ganhar esse jogo da forma como ganhou. Uh, de certa forma, preocupa-me um pouco que o Benfica uh, também tenha, mais ou menos, não é tão uma pressão tão forte como a do Porto no Dragão, mas também é uma pressão muito alta, muito subida. E preocupa-me um pouco que eles tenham facilidade em ultrapassar essa pressão uh, e consigam ferir o Benfica da mesma forma que feriram o Porto. Esse, essa talvez seja a minha maior reticência neste jogo. E acho que o Roger Schmidt deve, deve observar este jogo em, em especial, para ver o que não deve fazer. Uh, mas acho que estou bastante confiante. Acho que este Benfica está, está bastante forte. Uh, com, até agora só teve quatro empates, sendo que dois deles com sabor a vitória. Uh, os outros dois, sim, foram empates negativos. Uh, mas o. Acho que consegue bem passar este, este bruxo. Acho que não vai ser uh, um... Uma, acho que vai ser um elemento em que o Benfica é favorito. Uh, mas é favorito só na teoria, como é óbvio. Tem de chegar, a, chegar ali a, ao jogo, uh, disputá-lo e ganhá-lo. Como, como faz sempre. Portanto, é um... É, é um jogo que pode correr mal. No entanto, o bruxo também já nos mostrou que tem várias debilidades. Aliás, o Porto Fez o favor de mostrar as fortalezas ou os pontos fortes do, do Bruges e também as suas debilidades. Uh, portanto, acho que de certa forma é olhar para o que o Porto fez, olhar também para o que os, os outros clubes, como o Atlético de Madrid não tanto, e o Leverkusen, conseguiram fazer contra o Bruges também. E, e acho que o Benfica tem, tem, todas as, tem todas as hipóteses de passar aos quartos de final. Uh, quanto ao sorteio do Porto que calhou o Inter, o Inter-Milão. Acho que é um sorteio um pouco menos favorável para o Porto. Acho que o, o Inter é uma, uma boa equipa, apesar de este ano não estar no seu melhor uh, na Série A. Uh, mas acho que o Porto também tem todas as hipóteses de passar. Acho que é um jogo disputado, vai ser um jogo muito disputado. Uh, mas uh, pronto, o Porto para mim é mais forte neste momento que, o, que a Inter. Uh, e, e por mim acho que vai passar se for fiel aos seus princípios de jogo lá está a pressão uh, o, a parte física do jogo a procura da profundidade acho que vai conseguir ferir bem a, o Inter tendo depois cuidado nos contra ataques que, que a equipa italiana também é muito forte nesse nesse momento de jogo um, bem eu, eu começando aqui um pouco também pelo jogo do Porto que hoje ele estava a falar uh, concordo que Acaba por ser um sorteio um pouco mais difícil que o do Benfica, mas também tendo em conta que o Borrugues uh, não nos podia calhar por termos estado com eles no grupo. Um, acho que mais fácil que a Inter, apenas uma das equipas alemãs, uh, que estavam também no pote 2. Acho que um, as três, uh, Dortmund, uh, Frankfurt e Leipzig, uh, eram as que eu consideraria mais também, uh, e não me importaria tanto de calhar, um, sendo obviamente o Frankfurt a mais fraca de, das três um, e achar que o Leipzig seria provavelmente a equipa que nos causaria mais problemas devido também à velocidade que tem no ataque uh, e o Porto nem sempre se pode dar bem com isso e portanto se calhar uh, ficaria entre Frankfurt e Dortmund para calhar ao Porto acabou por ser a Inter um, mas também acho que, que o Porto tem a obrigação de passar um, acho que a Inter este ano Continua com a qualidade individual, como já sabemos, isso, isso é óbvio, com os, principalmente os jogadores na frente, como o Lukaku, o Dzeko, o Lautaro Martínez, o Correia, no meio, o Brozovic, Aglu, é muito é muito qualidade individual e até mesmo na própria defesa. Mas acho que este ano está a faltar algum coletivo à Inter e o Porto pode aproveitar isso. E por isso é que também a Inter este ano é uma equipa minimamente apetecível, digamos assim, nesta fase da, da Liga dos Campeões. E, portanto, também acredito que o Porto pode passar. Uh, acho que neste momento somos uma equipa superior. Uh, e concordo com o que o Gil disse, é o Porto manter-se fiel um, à sua identidade. Já vimos com Roma, com o Milan, com o Juventus, uh, que com o Sérgio Conceição não dá certo o Porto jogar da forma que joga. Uh, o Sérgio Conceição é um treinador que conhece a fundo o campeonato italiano, que acompanha bastante uh, e ele já o disse até várias vezes, uh, divisões inferiores de, de, de ligas italianas uh, e portanto é um conhecedor profundo uh, do estilo de jogo um, que estas equipas têm e acho que, e espero uh, que não seja diferente contra a Inter uh, e tenho a profunda convicção uh, que vamos passar aos quartos de final Quanto, quanto ao Benfica, uh, realmente do pote 2, o Berruj para mim acabaria por ser a equipa mais fraca também. Um, se calhar lá está a par do Frankfurt. Um, eu sinceramente acredito que a fase de grupos do Berruj fez com que o Berruj parecesse mais do que na realidade é. Uh, porque o, é verdade que nos ganharam 4-0, mas esse foi. Dos piores jogos que eu já vi o Porto a fazer com o Sérgio Conceição. Ou seja, não foi uma superioridade imensa do Berrugem devido à sua qualidade coletiva, um, mas sim, se calhar, um desvario completo por parte do Porto que levou a um resultado tão, tão avultado como esse. Um, e depois, mesmo os jogos com as outras equipas, um, é, é, é o que já falámos aqui, até na, propriamente na última jornada. Uh, o Berruge acaba por, por, por empatar com o Leverkusen, ou seja, não é assim uma superioridade imensa na, na segunda mão. Uh, e com o próprio Atlético, o Atlético de Madrid sabemos que é uma equipa que tem qualidade, mas mais do que ter qualidade, é uma equipa chata. E acho que o Berruge se deu bem com isso, porque o Berruge não era uma, equi uma equipa que precisava ter iniciativa. Oferecia a iniciativa ao Atlético e o Atlético não sabe jogar com a iniciativa. E portanto tirou proveito uh, dessas características e por isso é que também acredito que, que conseguiu vingar dessa forma contra o Atlético, devido uh, às características de ambas as equipas. Uh, e portanto, acho que o Borrugas é verdade, fez 11 pontos, com todo o mérito, é uma equipa com qualidade, qualidade individual na frente também, sabe seguir a jogar, é verdade, tudo isso é verdade. Um, mas acho que fica um bocadinho acima a expectativa para o do que do que na realidade poderá acontecer. É por essa razão também acho que o Benfica uh, vai acabar por conseguir passar com relativa facilidade um, esta equipa do Bruges. Acho que overall uh, acaba por ser um sorteio bastante favorável para ambas as equipas portuguesas. Uh, acho a Inter um pouco superior ao Bruges, uh, mas ainda assim não é, não é desculpa para o Porto não passar esta eliminatória uh, e muito menos o Benfica uh, Blanco. Também aqui uma, uma olhadela sobre estes dois jogos das equipas portuguesas. Bem, em primeiro lugar, olá a todos. Em segundo lugar, dizer que a Liga dos Campeões é uma competição extremamente subvalorizada. Para quem não sabe, o prémio, o troféu da Liga Europa, pesa o dobro do troféu da Liga dos Campeões. E não é que esta informação seja útil para os jogadores do Sporting, porque seria só se fossem levantar o prémio, o que não vai acontecer. Olha, Albrecht, oh, desculpa lá interromper-te, mas deixa só dizer que o dinheiro que se ganha na, na Liga dos Campeões também deve pesar para a Eurotrip. Mas eu não acredito no futebol moderno. <laughs> no volta, na Liga Europa. É. Eu mas não pronto. acredito no futebol moderno. Depois vai vender o troféu no LX. Tal como não acredita o, o Ruben Amorim. Porque isto foi tudo pensado, obviamente, para o Sporting passar uma das maiores vergonhas europeias dos últimos tempos, que é ter seis pontos nas duas primeiras jornadas e acabar com quatro. É, nas últimas quatro, ter um empate sendo que dois jogos estão contra o Marcelo é fraguíssimo, mas ok, já falamos do Sporting mais à frente. quando aos vossos jogos, é pá, dizer que o sorteio, no, no como do geral, das quatro equipas portuguesas dos três sorteios que houve hoje, regra geral foi favorável, tirando o do Braga, é a principal seleção. O do, o do Benfica, é pá, eu acho que poucas equipas, se eu tivesse por neste momento, talvez, Bayern, Real Madrid e City. E não mais. E Real Madrid ainda hoje perdeu com o tanto vá que não vá. É que, pá, com é o Benfica não conseguiria ganhar. Ou, pá, não estou a dizer que tipo, ganhava sem sobre dúvidas ao Nápoles ou outra equipa ou qualquer. Mas, obviamente que aí haver disputa de jogo. Mas conseguiria ver o Benfica ganhar ao Nápoles. Conseguiria ver o Benfica ganhar mais e, um, pronto, a um PSG também conseguiria porque empataram duas vezes, por exemplo. É pá. Clube Ruja acho que está bom. Acho que são duas equipas cujos estilos de jogos encaixam uma na outra com o Benfica. Gosta muito de assumir o jogo, seja contra o Aroca ou seja contra o PSG ou contra a Juventus. E o Clube Russo gosta de dar iniciativa ao adversário. Uh, apesar de ter uma circulação de bola incrível uh, e uma organização defensiva também bastante forte, de relembrar que o primeiro gol que sofreram na fase de grupos foi no jogo contra o Porto, okay, que foram logo 4, mas o Porto também entrar, tinha entrado em campo com, com um querer e uma força mental totalmente anormais em qualquer equipa. Meio que se para vingarem também do jogo do dragão, e o Conceição também por motivos pessoais, obviamente. Um, portanto, já cá também essa qualidade defensiva do bruges do Já lá um jogador que eu gosto muito, que é o Van Aken, um belo criativo, um grande médico que já está lá há uma catrefada de épocas também no clube. O Mignolé, que já se, eh, tinha passado muito tempo no Liverpool, assim, meio perdido, já reencontrava o seu melhor futebol também. Há muito talento individual no ataque do, do clube bruges agora não que eu também não me estou a lembrar, mas sei que sim. E, Epá, como é que fica? Não vou dizer que tem a obrigação de passar, mas foi, foi o que o Rocha disse. O Clube Russo foi muito inteligente a explorar os pontos fracos de cada equipa. Mas também o grupo, tirando o Porto, era um baile de Leverkusen que só está a começar a carburar agora com o Xabi Alonso. E um Atlético que, que é cada vez mais patético de Madrid não é mais nada. É, é aquilo, a partir do momento em que um jogador... Como o João Félix é banco todos os jogos e tem de salvar a pele, mesmo assim, eu acho que isso diz muito sobre o, sobre o estado do clube. Portanto, mérito para o Clube Rouge, mas acho que o Benfica passa. Quanto ao Porto, a Inter, obviamente, que é uma equipa mais difícil do que o Clube Rouge por todo o histórico, pelo talento individual, não está a fazer uma boa Série A, mas a Liga dos Campeões tem corrido bem. Passa num grupo que tem Bayern, Barcelona e Vitória Pilsen, se não me engano, portanto, passa num grupo com o Barcelona, é isso que eu quero dizer. Barcelona. Que já não é o Barcelona desorganizado que era no ano passado, que é pá, correu mal a fase de grupos e, obviamente, que há culpas que têm, é, pronto, têm. de ser responsabilizadas, no fundo. Mas é o Barcelona que está a lutar, está a catar com o Real Madrid pelo primeiro lugar da Liga Espanhola, portanto, Mary também nesse sentido, parece que a equipe italiana está a puxar um pouco mais as fichas Liga dos Campeões, para. Se salvar um pouco a época e isso também vai ser uma coisa que tem, em que se tem de, que tem de estar a atenção do Porto. Porém, foi o que o Rocha já disse: seja Conceição que conhece plenamente bem as equipas italianas, desde que a treinador do Porto, não contando com a Inter, calhou com quatro equipas italianas, passou sempre. Roma, no ano a seguir, a ter feito, a Roma ter chegado às meias finais de Liga dos Campeões, acho que é no ano a seguir, se for no ano a seguir é dois anos depois, mas acho que é no ano a seguir. Portanto, Roma. Juventus no, no ano da pandemia Lazio o ano passado E Milan também o ano passado Pronto, Milan para a Champions e Lazio para a Liga Europa Portanto, equipas italianas Com estilo de jogo totalmente diferente Essas quatro equipas não jogam da mesma forma Mas seja Conceição, conheces a todas E acho que com o Inter não vai ser diferente Um grande fator terem acabado em primeiro Em primeiro lugar, pronto É, é escapar a, a maior parte dos jogadores Mas outro grande fator é jogar a segunda mão em casa O que é muito bom na, na segunda mão a ser mais decisiva e, e tanto a Luz como o Dragão este ano tem, tem provado a ser um pouco, um pouco digamos, tiebreakers, digamos assim. Pelo menos a meu ver, Blancos, agora pedia-te para destacares mais um jogo uh, destes oitavos de final que não de, das equipas portuguesas. Uh, Desculpe, posso só dizer uma coisa? Força, força, força para esse time. Não era só para dizer que reparei que vocês anos disseram que o Bruges. Era uma equipa que gostava muito de, de dar a iniciativa de jogo ao adversário, mas eu por acaso tenho uma opinião contrária. nisso eu acho que eles até são uma equipa que procuram muita iniciativa de jogo, pelo menos é a minha é a forma como eu vi. Acho que, é, que depende dos jogo. jogos também com quem jogam. Contra o é Atlético, muito, acho que é muito isso. tentaram sim, sim. dar essa iniciativa porque eles não sabem ter iniciativa. Pois isso aí, é, pois isso aí foram inteligentes, uh, mas se calhar por norma eles até gostam mais de ter a, a, a iniciativa. Mas pronto, era só este apontamento. Desculpa, Rocha. Certo. Uh, a uh, <laughs> Portanto, nos é uh, outros jogos, obviamente, uh, aqueles dois básicos que vão ser o Liverpool-Real Madrid e o PSG-Bayern. Uh, o Liverpool vê aqui um carrasco que, com quem jogou quatro vezes nos últimos seis anos e o Real ganhou sempre, ou passou sempre a eliminatória. Uh, PSG-Bayern... Vai ser o mais divertido daqui, de certeza. Uh, não digo que vai ser o mais divertido dos jogos, porque acho que isso vai ser mesmo o Frankfurt-Nápoles, mas vai ser aqui em termos de, dos mais gigantes isso. Portanto, sem querer ir para esses dois óbvios, e vocês também é onde falávamos, de certeza, uh, queria destacar mesmo esse Frankfurt-Nápoles. Não porque acho que o Frankfurt seja uma mega equipa, acho que era super acessível ao Sporting, por exemplo. É, acho que o Naples passa a eliminatória, mas acho que vai ser uma eliminatória divertida pela quantidade de gols que vai haver. Há são duas equipas com um grande ataque. Naples com uma defesa claramente mais forte que a do Frankfurt, e, e acho que, que vai ser engraçado, se bem que também ali com, com um buscar de olho para o Milan Tottenham que acho que também vai ser bastante disputado. Uhum. Chill, o teu destaque. Uh, certo, pronto, uh, lá está. Poderia destacar também o bah, talvez o... o que me entusiasma mais seja mesmo o Paris Saint-Germain contra o Bayern Munique. Uh, mas eu até podia já fazer aqui uma previsão. Sei que também já lá vamos. Uh, mas eu previa já que o Bayern vai... vai passar simplesmente pelo facto de ser sempre, apesar de ser sempre um jogo uh, muito disputado e quase de 50-50, uh, eu considero que a equipa do, do PSG. Tem na frente três jogadores que trabalham unicamente para, para marcar gols, ou seja, para o ataque, uh, e o resto da equipa é que se preocupa com a defesa. Enquanto no Bayern nós vemos uma equipa muito sólida, muito uh, de entreajuda. Claro que os da frente têm qualidade acima do, muito acima do normal, uh, e a verdade também não, não são super ajudantes, mas uh, apoiam-se muito. É uma equipa que é muito unida. E é uma equipa que é muito difícil de, de derrotar porque todos os jogadores contribuem para a defesa, todos os, todos os jogadores contribuem para o ataque. Eu acho que também os próprios médios do, do PSG são mais médios de recorte técnico, uh, com bola, enquanto que os médios de, do Bayern são mais médios de trabalho. O Oretzka, o Kimmich, Pronto, são mais médios que, claro, que também têm um enorme recorte técnico e capacidade ofensiva, mas são mais médios de. Boxe to boxe, trabalho, vai a uma área, desce para a outra para defender. Parece-me que são mais esses médios do que propriamente o Vitinha e o, uh, e o Verratti. Uh, pronto, mas eu, para além deste jogo, destacava também aqui o, o Borussia Dortmund contra o Chelsea. Acho que é um jogo uh, que também vai ser emocionante. É uma equipa alemã, que, portanto, muito virada para o ataque, é uma equipa inglesa tem de certeza intensidade altíssima. Portanto, acho que vai ser um jogo também com muitos golos. Uh, e, o nível dos e o nível das duas equipas parece-me similar neste momento. Portanto, é mesmo um daqueles jogos improvisíveis que neste momento não consigo uh, dizer não consigo mesmo prever qual, qual deles poderá passar. Uh, portanto, acho que vai ser um jogo emocionante uh, e, e com um resultado inesperado. Certo. Um, bem, então eu, se calhar eu destaco também o resto dos jogos que, que ainda não falámos muito. Uh, tal como o Blanco, uh, o jogo que acabou com a sua intervenção no o milan Tottenham, uh, acho que também vai, vai ser um dos mais interessantes uh, e se calhar dos mais equilibrados. Um, porque o Milan é uma equipa que tem segunda Série A, mas é só porque tem um Naples fortíssimo à sua frente. Um, é uma equipa que mesmo não estando tão bem como a época passada, continua a estar fortíssimo. Um, e o Tottenham é uma equipa que, mesmo estando em quarto lugar, acho que está a jogar mais do que os resultados em si uh, traduzem. Uh, pelo menos viu-se isso viu um, no último jogo frente ao Liverpool, que era uma equipa uh, que estava a jogar com muita mais qualidade que, que esse Liverpool. Um, e portanto acho que vai ser um jogo bastante equilibrado duas equipas com uh, destaques individuais fortíssimos o Tottenham principalmente no ataque um, a defesa acaba por ter algumas debilidades uh, e isso também pode ser um, um ponto fulcral para o, o Milan atacar um, e portanto veremos que, que resultado é que sai é que sai daqui um, e o outro jogo Leipzig City um, Acho que o City pode ter bastantes problemas uh, com os jogadores de principalmente muito rápidos que o Leipzig tem na frente. Uh, mesmo os jogadores de contra-ataque, seja Nkungu, que é uh, o melhor jogador desta equipa e que até poderia ter dado o salto este ano, que ainda não deu, uh, mas é bem provável que para o ano isso aconteça. Uh, André Silva, que também está em grande forma. Uh, Forsberg, Paulsen, uh, o próprio time Werner, que acho que se lesionou. Mas que, que em Fevereiro, Março já, já deve estar bom para jogar. Uh, Só Bosley, que é um médico com muita qualidade, uh, Dani Olmo. Uh, é uma equipa cheia de qualidade individual, muita qualidade também coletiva. São jogadores que muitos deles já jogam juntos há vários anos e portanto é uma equipa que funciona muito bem. Um, e acho que não vão ser assim tão favas contadas como se pode parecer. Um, agora, obviamente, acredito que o City vai acabar por ter o controle do jogo mas com o Leipzig nas oportunidades que tiver pode, podem ser oportunidades cirúrgicas uh, e com o Leipzig acaba por aproveitar bastante bem um, portanto acho que vai haver fases desta eliminatória que também poderão ser bastante interessantes um, e agora se calhar para terminar esta fase de Champions uh, fazer aqui uma, uma passagem muito rápida por este por estes sorteio de 18 e Gil posso começar por ti e em cada jogo podes dizer quem é que achas que, que vai passar. Uh, certo, uh, então no, no Leipzig contra o City, acho que vai passar o City uh, no Clube russo, benfica vai passar o Benfica uh, no Liverpool-Real Madrid, passa o Real Madrid uh, no Milan-Tottenham, o Milan uh, no Eintracht contra o Nápoles, o Nápoles uh, no Borussia contra o Chelsea, talvez o Chelsea. Uh, no, na Inter contra o Porto, o Porto, e no PSG contra o, o Bayern, no Bayern. Se em blanco? Eu gosto destas rondas relâmpago. Portanto, Leipzig City, o City, Clube Gouge, Benfica, Benfica, Liverpool, Real, Real, Milan, Tottenham, Milan, Frankfurt, Nápoles, Nápoles, Dortmund, Chelsea, Dortmund, Inter, Porto, Porto, PSG, Bayern, Bayern. Muito bem, aqui algumas diferenças uh, nestas respostas. Um, bem, eu digo Leipzig City, City, Bruges, Benfica, Benfica, uh, Liverpool, Real, Real Madrid, uh, Milan, Tottenham, Milan, um, Dortmund, Chelsea, Chelsea, Napoli Nápoles, Nápoles. Uh, Inter, Porto Porto e PSG, Bayern, PSG e passando esta fase posso começar outra vez por ti Blanco, para comentares o sorteio do teu clube na Liga Europa que vai jogar contra Midland, a clube da Dinamarca que o Benfica ultrapassou na pré-eliminatória da Champions League Portanto, isto tal como o jogo do Benfica colocou hoje é um bom jogo para tirar temas entre os rivais no fundo é isso Epá, um, obviamente que isto é um sorteio super favorável ao Sporting e aqui nem há motivo possível para o Sporting não passar portanto tudo o que eu vou dizer a partir daqui é só uma possível justificação de consciência para a minha cabeça para quando acontecer Sporting, portanto não esquecer que este Midland passa em segundo num grupo com Feyenoord, Lazio e Senegras onde todos acabam com oito. portanto deu 5 a 1 a Lazio este Midland portanto não é o Midlandzinho que apareceu aí em Agosto é que o único jogador era assisto. E aparentemente também tem um Paulinho que também, em agosto gosto, não fez nada. Epá, é pá, que eu olhava para aquele Midland e eu lembro perfeitamente, até conversas com o Gil sobre isto: a dizer, pá, o Sist é um brinca é um na areia completo, pá, nem é, pá, um bom jogador, nota-se que é o melhor daqui, mas nem é assim tão decisivo. E o resto é tudo pedreiros, meu é pá. E é transformar-se completamente na Liga Europa. Sou sincero, de, na Liga Europa, os grupos foi acompanhando mais, o grupo que acompanha mais até foi o da Roma, mas para além desse do United, claro. Um... Mas é pá, obviamente, passar assim num grupo de loucos dá, acho que dá outra elan à equipa. Isto tudo para dizer: o Sporting é favoritíssimo, tem de ganhar. Mas eu achava que o Sporting também era obrigatório passar após fazer 6 pontos nas duas primeiras jornadas. E foi a, a palhaceira que foi, foi a vergonha que foi. E, e pronto, isto não, não há mais grande coisa a dizer. Planca, algum comentário a este confronto? Calma, não, não percebi. É, Gil, desculpa. <laughs> Algum comentário? <laughs> uh, tenho, tenho, tenho os comentários a fazer. Uh, portanto, pá, é verdade, posso confirmar que o Blanco realmente já me tinha dito que o, a equipa do Midland era o Sisto uh, mais 10 pedreiros uh, 10 pedreiros em campo mais os pedreiros do banco uh, pronto, foi isto que ele disse na altura, portanto eu não, sei, eu não sei se o Benfica. O, eu acho que o Benfica o que tem não é o Roger Smith e os jogadores em grande. Eu acho que o Benfica tem uma maré de sorte porque consegue encontrar em agosto o pior Midland da história. Que agora contra o Sporting já vai ser o, o provavelmente o melhor Midland dos últimos 20 anos, que é precisamente o os E anos não de esquecer do pior calo da sua história. É, pois. Não, esse aí devia ser o melhor, porque o trabalho. Uh, pá, mas agora já sabemos que este Midland. Já os comentadores calhar, da Sport TV já vão achar que é, que é um dos melhores Midland da história, mas isso logo se, logo se verá, e, se, e então se o Sporting não passar, algo que eu duvido que aconteça, então é isso Vai ser eu, eu o superatório da Liga Europa vai ganhar a Liga Europa. Eu gostaria de só de adicionar como enfim que este esta ainda não teve um desta sério, como toda a gente é, é sabe, não é? é, é toda Exato. a gente isso sabe que um, um, a piores ventos né? dos últimos 150 mil 500 anos e um PSG em convulsão com a melhor estrela que vai sair. A melhor atrás do Messi, obviamente. Não. E o Porto também era o pior Porto. De, de Sim, história. o Porto é claramente o Porto mais fraco da história. Eu acho que qualquer equipa. O Porto equipa jogou que... jogou com menos um. Eu acho que qualquer equipa <laughs> que se apresente em campo, a candidata ao título, que se apresenta em campo com uma dupla de centrais de Marcano e Fábio Cardoso, não sei até que ponto. <laughs> ah, não, não, foi David Cardoso. Foi, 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 foi. Fábio Cardoso. e David Cardoso. Ah, uhum. Pronto, pode ser que o Benfica tenha. Pronto, o melhor teste do Benfica vai ser quando empatar ou perder o... Quer dizer, empatar já empatou, mas perder o primeiro jogo na Liga. Uh, mas pronto, ir exatamente ao tema que já me estou aqui a desviar. Uh, o... Acho que o Sporting tem todas as possibilidades e obrigações de passar. Uh, porque, como disse na altura, este mito não é nada demais e mantém agora. Não é por ter passado dois meses e por ter feito uma boa... Campanha na Liga Europa, que acho que já é um melhor Midland que, que poderia haver. Acho que continua a ser um, um, um Midland perfeitamente ao, ao alcance do Sporting, talvez melhor do que naquela altura em que enfrentou o Benfica, também pelo próprio desenvolver da época. Mas pff, acho que é um totalmente à, à mercê do Sporting, se o Sporting for minimamente competente. Uh, como, como tem sido em vários jogos este ano é verdade tem tido jogos desastrosos mas em muitos outros jogos tem sido competente e acho, e acho que o nível que apresentaram por exemplo ainda, ainda esta última jornada contra o Vitória ganham facilmente ao mito. Uh, o Vitória portanto, ficou com menos um na primeira parte gente. sim, mas mesmo ano já estavam a ser melhores pronto uh, é, é o, que eu o, o, sporting, o Sporting em jogos como Aroca Varzim, chaves, estava a mandar no jogo também, não é por aí? Pronto, mas depois foi, levaste dois golos e foste para casa com uma derrota. Ah, é verdade. Não podem ser isso jogos pequenos. E se repetissem esses três jogos 99 vezes, o Sporting ganhava as outras 99. Yeah. Mas pronto, pronto é, tá, é a, a realidade a é que não ganhou. É isso que eu estou a dizer precisamente, é que acho que ganham bem ao mínimo, mesmo num, num dia menos inspirado como esse. É um jogo a duas mãos, portanto não uma eliminatória a duas mãos, portanto é sempre mais. Provável que não haja surpresas do que se fosse só um jogo de 90 minutos. Lá está, se calhar se o jogo Com os Chaves fosse um jogo a duas mãos, já no, no jogo assim já davam um 4 ou 5. Portanto, uh... Vou propor esse novo formato à Liga Portugal. Acho que fazes bem, era interessante. Uh, mas, mas pronto, era só isso. Uh, bem, eu, eu também acho que sendo um eliminatório é a duas mãos, faz com que o Sporting se for eliminado nesta. Nesta fase da Liga Europa seja um absoluto escândalo porque o Midland é de longe a equipa mais fraca que o Sporting podia apanhar. A uh, União de Berlim está em segundo lugar, só atrás do Bayern, a fazer uma grande competição na Bundesliga. A Roma é a Roma, uma Roma de Mourinho é sempre forte. O United, embora esteja a passar pela sua má fase. Uh, está cada vez melhor, com o Ronaldo cada vez melhor e, portanto, obviamente que é sempre um perigo. O Rennes está em terceiro lugar na Liga Francesa. O PSV ainda agora acabou de ganhar o Ajax para, para a Liga Holandesa, está em primeiro lugar. Uh, o Nantes, acho que seria a pior, está por volta do 15 lugar na Liga Francesa. E o Mónaco, acho que está ainda dentro do top 5. Uh, o próprio Midland na Liga Dinamarquesa, uh, ou seja, que. Podemos dizer no mínimo que é bastante questionável a sua competitividade com o resto das Ligas Europeias está em oitavo. em oitavo da Liga Dinamarquesa. Portanto, se o Sporting perde uma iluminatera de duas questão mãos. É, este Sporting estaria em sétimo na Liga Dinamarquesa, deixa isso aqui para, para o painel. É, se, se vamos comparar a Liga Portuguesa com a Liga Dinamarquesa, e tendo o Sporting em sétimo, acho que estaria em sétimo, pelo menos, na Liga Dinamarquesa. Uh, portanto acho que é um absoluto escândalo se o Sporting não passar este Midland uh, e pronto isto, isto não me vou meter muito na, na, nas questões internas do Sporting uh, mas o um Sporting está em sétimo lugar que depois de fazer seis pontos nas primeiras duas jornadas da Champions passa para a Liga Europa se eliminado da Taça de Portugal pelo Varzim se depois ainda fosse eliminado pelo Midland no playoff da Liga Europa, eu, no meu clube, não vou falar em nomes específicos, mas teria de haver consequências, seja para a equipa técnica, seja para o que fosse. Uh, isto em condições normais, diria eu. Uh, porque era uma época completamente falhada a todos os níveis, não teria havido um único objetivo alcançado, uh, mas acho que o Sporting. Pelo então, menos nas próximas duas épocas, mesmo que isto continue a acontecer, vai continuar a viver uh, no sonho que foi a época do Tido. Uh, e portanto, acho que a equipa técnica ainda tem desculpa para esta época e para a próxima. Uh, mas isso. é que eu concordo exatamente com tudo o que tu estás a dizer. Portanto, está... estamos um... todos de acordo aqui. Acho que o Gil também subscreve. <laughs> acho que essa visão vai continuar a existir no suporte. Não sei se é o mais indicado, mas. Uh, o Sporting lá sabe ou melhor, o Varandas lá sabe que é mais ele que -se isso se não me engano, o Rua de já, já renovou, não já? não? então o que é que foi aquele anúncio que fizeram? não, não se anunciou nada, só se especulou ah, não, não houve nenhum anúncio do Sporting uh, acho que o Sporting deve pensar duas vezes antes de renovar com o Rua de é, eu também acho que sim uh, ou então, como eu defendi o ano passado no fim o título deveria ter ele vendido por 30 milhões ou o que é que foi, que já não sei que, já não sei, que clube inglês ofereceu Teria sido o melhor que o Sporting que tinha feito uh, nessa época desportiva, para além de ser campeão. Um, depois disto, acho que não vale muito a pena destacar assim grandes jogos que podemos passar, uh, ou se quiserem destacar, podem fazê-lo quando disserem que clubes é que acham que vão passar. Portanto, o Blanco, força. Ok, então o modo relâmpago um bocadinho mais demorado, tranquilo. Então, uhum. primeiro é logo aquele Barcelona United, digo já, tão bom. Tão bom que é ver duas equipas defenderam a Superliga e que uma delas não vai passar sequer às oitavas da Liga Europa. Dá-me tanto gozo aqui. Mas pronto, realmente. E isto. Isto eu vou mandar uma previsão ao Carlos porque isso vai depender muito do momento. Tal como tudo o que estamos aqui a analisar vai depender do momento das equipas pós-Mundial, mas hum. eu acho que essas duas equipas em específico vão. Vai depender muito, são das equipas extremamente inconstantes este ano. Barcelona, neste momento, com a tal derrota do, do Real, é a primeira lugar da La Liga. O United tanto ganha o Tottenham como perde com a Aston Villa, tanto ganha a Real Sociedad, como perde com, com outros padrões quais portanto, quaisquer, aliás, Portanto, não, não faço ideia como é que isto vai ser aqui. Eu, ao dia de hoje, diria Barcelona, mas a, a, o momento das equipas pode estar totalmente diferente na, mais à frente. Juventus Nantes, apesar de ser a pior Juventus dos últimos 150 mil anos de história, a Juventus Sporting Midland Sporting Chactar Donetsk Rennes Ai... Desculpem. Ajax União de Berlim. Uh... Pelo momento, forma de forma diria União de Berlim, mas acho que aqui o... a experiência conta muito. Portanto, Ajax Leverkusen Mônaco, Leverkusen, acho que sim Sevilha PSV Sevilha. Salzburg-Roma, equilibrado, mas Roma. A destacar algum jogo, para além do óbvio, Barcelona-Manchester United, acho que aquela Ajax União de Berlim vai ser palco de, de muito bom futebol. Uhum. Gil? Uh, certo. Uh, portanto, a começar também pelo Barcelona-United. Lá está, vai ser muito. Uh, o rendimento da equipa naquele, das equipas naquele momento, que é, se pensarmos bem, é daqui a três ou quatro meses. É janeiro ou fevereiro, acho que é Fevereiro, portanto pai, quatro meses uh, de distância, uh, muito vai mudar, muita água vai passar debaixo da de ponte e não se sabe como é que vão estar as equipas naquela altura, mas ao dia de hoje acho que o Barcelona tem sido mais constante, na sua inconstância tem sido mais constante que o, que o United. Uh, depois a Juventus-Nantes, uh, a Juventus sem dúvida, e apesar do que muita gente diz, é verdade que é uma Juventus hum, fragilizada, mas eu não acho que seja uma Juventus assim tão há como muitas pessoas fizeram parecer, ainda agora nesta jornada, penso que ganhou, foi precisamente ao Inter, uh, hum, que ganhou 2-0, uh, com o PSG em ambos os jogos, deu trabalho, só perdeu por um gol de diferença, uh, quando jogou contra o Benfica, mostrou que o Benfica desligou cinco minutos e marcaram dois golos, Portanto, é uma Juventus que, apesar de uma equipa em si, como uma equipa, não é muito forte, tem individualidades tremendas que fazem a diferença e que não é uma equipa assim tão fraca como muita gente aí tentou uh, dissimular. Uh, depois, o Sporting Midland, como já disse, espero que seja o Sporting para, para o bem do Blanco. Uh, depois, o Shakhtar contra o Rennes. Uh, Talvez o Shakhtar, pelo que fez na, na Liga dos Campeões, no grupo, que acho que até fez uma prova digna, mesmo com o seu país em guerra. Uh, e esperemos todos que, que isso acabe o mais depressa possível, apesar de não, não ver a acontecer. Uh, o Ajax, União de Berlim, eu vou colocar o favoritismo no Ajax, acho que é mais tradicional, está mais habituado às andanças europeias. Uh, tem todo um elenco europeu muito maior que a União de Berlim. Uh, o Bayer Leverkusen contra o Mónaco. Bayer Leverkusen, talvez uh, agora com o um novo treinador, acho que vai, acho que está a jogar melhor e vai carburar muito mais. E então, na altura do jogo, acho que vai estar adaptado. Uh, o Sevilha PSV uh, coloca mais favoritismo no PSV que está a jogar muito bom futebol, como um de vocês também já disse. Uh, acabou até por ganhar ao Ajax uh, e passou Me para a, a se esquecer do pequeno por Norte que isso é a Liga Europa e é o Sevilha, <laughs> sim, verdade. Mas o. É, é o Sevilha, se... mas não é o Neymar Verdade. O Lopetegui verdade. não ganhou a última Liga Europa com o Sevilha? O Lopetegui foi despedido. São Paulo. Não, certo. Não, não foi São Paulo e ganhou. Não, o São não, Paulo, Paulo é, foi, é agora comprado. o treinador. Não, já certo, foi. certo. Mas o Lopetegui, Isso, é a última o... Liga Europa do Sevilha, não ah. foi o Lopetegui a ganhar? Foi, foi, foi. foi acho Eu que acho é que foi. Eu acho que foi. Mais respeitinhos. Então, se calhar passa-se o para Sevilha tem 6 Ligas Europas. <laughs> Sim, mas eu ah, acho é. vou, que. O vou o confirmar. PSV, isso, acho que o PSV é mais equipa neste momento que o Sevilha. Uh, e gosto do PSV, sinceramente. Uh, e depois, o, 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 o jogo final, o, o Salzburgo contra a Roma. Talvez dê favoritismo à Roma por causa do Mourinho, a sua experiência europeia e mesmo o um próprio nome da Roma. É maior do que o do. Uhum. sortíssimo um, bem uh, eu então, Barcelona United percebo a, a questão da, da fase dos clubes uh, mas eu em todos os dias para o resto da minha vida aposto num Ronaldo contra o Barcelona ainda por cima um Barcelona sem Messi uh, e portanto vou dizer Manchester United um, Juventus-Nantes acho que vai acabar por ser por ser a Juventus relativamente fácil, se calhar o eliminatória não com uma diferença de golos gigante mas uh, com a Juventus a acabar por passar sporting Midlands, uh, Sporting, também por todas as razões que já enlinquei uh, Shakhtar Donetsk-Ren, eu vou apostar no Ren um, veremos também o que é que vai ser desta eliminatória, acho que vai ser bastante renhida um, o Shakhtar Donetsk acho que se não me engano começou a Liga dos Campeões a vencer por uma goleada ao Leipzig, depois ainda conseguiu um empate ou uma vitória frente ao Real Madrid, portanto não fez uma má Liga dos Campeões, muito verdade o que dizem, uh, mas acho que o Reno também está bastante forte um, e portanto vou, vou aqui apostar neles uh, acho que eles ficaram em segundo lugar atrás do do Fenerbahçe do, Fenerbahçe, do JJ uh, mas vou, vou apostar neles Ajax união de Berlim Vou apostar no União de Berlim. Um, acho que estão uma equipa superior, tem mostrado uh, que estão, Ou seja, não, não foi uma questão de sorte no início de época. É verdade, perderam este último jogo de forma um pouco escandalosa, mas até agora foi só este jogo. Um, o Ajax tem algumas mudanças na equipa, não é o Ajax de anos que foi a Liga dos embora seja um Ajax também muito forte mas ainda assim vou apostar no União de Berlim. Acho que pode surpreender aqui. Uh, Leverkusen, Mónaco, também diria Mónaco. Um, Sevilha PSV, acho que percebo a questão. Liga Europa do Sevilha uh, e já agora não sei se já chegaste se ao PT e ganho ou não. Um, ganho, mas acho que... O Sevilha tem seis Ligas Europa três são do Amari, dois são de um tal Juan de Ramos em uhum. 2006 e em 2007 e Uh, do, uh, agora do Lopeteg e é de 2020, 19-20, não? Exatamente. 20, yeah. um, eu ainda assim acho que o Sevilha, esta época, por muita qualidade individual que tenha, e tem muita mesmo, uh, acho que está muito fraco. Então, na Liga Espanhola, está tá quase em último lugar. Se não me engano, está perto do 20 lugar. Já, já não sei bem em que, em que lugar é que está e o PSV acho que é uma equipa muito completa, com grande qualidade coletiva, e portanto vou apostar aqui no PSV, e no Salzburg Roma, também vou, vou apostar na Roma, fator Mourinho, acho que em competições europeias acaba por ser bastante importante. Um, e agora para terminar, falar um pouco desta eliminatória do Braga, a Gil acabou por calhar contra a Fiorentina, se calhar um dos clubes mais, difícil, mais difíceis que o, que o Braga poderia apanhar, o que é que te apraz dizer sobre, sobre esta eliminatória? Uh, nem mais, Rocha. Acho que é talvez à exceção aqui da Lásio uh, e, e eventualmente do. Pois, não sei, não há assim mais ninguém que. que atenção que o Braga não podia apanhar a Lásio, vieram os uh... Pois, exato. Sim, sim. Tínhamos esquecido desse, desse pormenor, certo. Então, pois, não há assim mais nenhum, nenhuma outra equipa que assuste muito, talvez o. Talvez sou o xerife pelos fogachos que foi mostrando nas temporadas passadas no Barnabéu. No uh, mas de resto acho que to, todas as outras equipas são relativamente fraquinhas comparadas com o Braga. Uh, portanto, mesmo a Fiorentina, vamos aqui ser sinceros. Uh, acho que o Braga tem mais que obrigações de passar a Fiorentina. Uh, faz dois bons jogos contra. Contra a União de Berlim. Este último então ganha por 2-0. E acho que a União de Berlim é mais equipa que, que a Fiorentina. Como está a provar este ano. Uh, mas uh, coloque, claro, favoritismo no Braga. Uh, lá está o adversário. Foi talvez o pior que lhes podia ter calhado. Um adversário italiano é sempre perigoso. Uh, naquela, naquelas jogadas de contra-ataque. Naquela estratégia do... Defende como muitos para... e sai muito bem em contra-ataque. Uh, acho que isso aí pode ser um problema para o Braga, uh, porque é uma equipa que gosta de atacar muito, lá está, sobre muitas suas linhas, pode ser surpreendida em contra-ataque, mas acho que tem de passar e... e não espero nada mais que isso, nem nada menos. É Blanco? Bem, gostei da vimência e da, <laughs> da forma como o Gil é assim, obviamente que é o pior sorteio que, que podia ter calhado ao Braga, no fundo. É o que o Gil diz, é assim. Fiorentina, grande, grande só europeia, é certo. Um com muita tradição em Itália também. Epá, acaba em segundo, sendo que quem acaba em primeiro a base é que sair, meu. E ok que o se é que sair, eliminou o Sporting há uns anos. Também um belo jogo de Silas no seu prime. Mas, epá. Eu vou ter de concordar com o Gil, sim, o favoritismo está a do lado Acho meu. não vou dizer como o Gil, que só espera a vitória de algo tão válido, tão viimento, digamos assim. Porque o Fidentino, apesar de sempre, é sempre uma equipa histórica. Apesar de tudo, mas é pá, e também para a qualidade individual: Artur Cabral, Penteque, etc. Hum, mas acho que acho que Braga, yeah, concordo. Bem, nesta eliminatória uh, é o que vocês já disseram acho que a Fiorentina uh, embora seja das equipas mais difíceis que o Braga podia apanhar uh, o Braga acaba por ser superior uh, nenhuma das outras equipas também é assim um grande perigo se calhar de nome apenas o Anderlecht, o Gent no máximo duas equipas belgas uh, mas não, não passaria muito disso uh, e agora não sendo estes grandes jogos mas se calhar fazendo aqui Uh, também, uh, dizendo rápido as equipas que, que achamos que vamos passar, eu posso começar, dizendo já Carabag Gent Gent bodo Poznan, Bodoglimt, bodo glimt grande história contra a Roma, uh, Trabzonspor-Basileia-Trabzonspor, uh, Braga-Fiorentina-Braga, uh, AEK do Chipre uh, contra o Dnipro-Dnipro, Sheriff Partizan, Sheriff uh, Ludo Goretz, Anderlecht, Anderlecht. e Lazio Cluj, Lazio. Blanco? Portanto, um, Caravagno, Guente, Guente, um Sport, Basileia, estavas um Sport, Lazio Cluj, Lazio e atenção, que este Cluj. Já há pouco tempo apanhou a Alásio em 2019, se não me engano, e ganhou o Cluj. Portanto, cuidadinho. Bodo Glimt, Poznan, Bodo Glimt, que é um projeto interessantíssimo a surgir no futebol norueguês e o Rocha relembra me bem das eliminatórias com o Roma. O... Aliás, já faz o grupo de eliminatória com o Roma o ano passado e este ano cai na Liga Bra... Europa. <coughs> Braga, Fiorentina, Braga, Larnaca de Nipro. É vou ser sincero. Não faço ideia, que é <laughs> mas vou Nem dizer, conhecia quem era o Aekapa Larnaca, é, mas tudo bem. Eu nem sei quem é que é o Aekapa Larnaca. Vou-me desculpar. Eu já vos mas, vou apostar quem é que é, eu sei mas como é. são underdogs, vou apostar. Neles. Vai ao Larnaca depois. Sheriff Partizan, vou dizer o Sheriff pelo Elan dos últimos anos, o Elan europeu dos últimos anos, e do Goretz Underleck. O Underleck, Gil. Certo, Tony, deixe-me já começar pelo, pelo, pelo jogo do Aik para Larnaca contra o Dnipro já agora e elucidar-vos um bocadinho de quem é este Larnaca que aqui aparece. Uh, basicamente, esteve na, na tentativa de apuramento para para as Champions, chegou a estar lá uh, e eliminou nada mais, nada menos do que uh, o Dinamo de Kiev. Acho que foi o Dinamo de Kiev, por acaso. Aquela equipazinha que... Que também eliminou depois o Jorge Jesus. Uh, aliás, se calhar estou a fazer confusão, se calhar não foi o Dinamo de Kiev, mas pelo menos eu sei que eles estiveram na numa tentativa de apuramento para para as Champions e foram eliminados. Uh, talvez para o Mito. não, já não lembro para quem é que foi, mas eu sei que eles estiveram tiveram lá, pronto. Caíram logo para a Liga Europa. Uh, mas neste jogo eu dava então a. Foi contra o Midland. contra ah. o perderam uns penaltis. Ok, pois me parecia que tinha sido alguns por aí. Uh, portanto, lá está, eu dava o favoritismo ao Larnaca por causa, por causa disso mesmo, por ter estado no, uh, na tentativa de entrada na Champions, no apuramento por, por playoffs. Uh, depois o Carabagh uh, Gente, eu vou ser sincero, não vejo estas equipas, não, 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 não vou avaliar isto pelo futebol, elas praticam, mas sim pelo nome, portanto, eu daria ao Guente. Uh, o Trazbond Sport contra o Basileia. Uh, o Trazbondspor, uh, Lásio contra o Cluj, Lásio, uh, o Bodoglind contra uh, o Lec Poznan no Bodoglind também, a uh, Braga Fiorentina, já disse, Braga, uh, o Sheriff Partizan é mais difícil porque o Partizan também já é um clube uh, com alguns anos, também já é algo histórico, digamos assim. Mas o Sheriff uh, e o Ludogorets Underleck, vou dizer o Anderlec também pela sua história. Muito bem, acho que já passámos aqui por todas as competições europeias e, portanto, Blanco, o teu facto. Bem, este facto é ótimo para fazer ligação tanto entre o Mundial como com os conteúdos que vamos ter para vocês. Portanto, hoje saiu a convocatória do Brasil, vou começar com o facto e dizer que, uh, em estar aqui, os jogadores do Brasil que tiveram em Mundiais. Portanto, Castilho, Djalma Santos, Milton Santos e, a partir daqui, nomes mais conhecidos. Como Pelé, Emerson de Leão, Cafu, Ronaldo e um integrante da convocatória que saiu hoje, Thiago Silva. Portanto, dizer também o quê? O Mundial está mesmo bem à porta mal. Isto, uh, menos de duas semanas já estamos aí. Relambar que nós vamos acompanhar o Mundial, todos os jogos, num formato semelhante ao que fizemos no Europeu. Quem viu sabe o que nós estamos a falar, quem não viu, vão acompanhando. Uh, museu... é, vão ser episódios diários, no fundo, a analisar os jogos todos. Uh, vamos pedir a malta de fora do painel do podcast, muita malta da newsletter, por exemplo, uh, para nos ajudar, que isto com 3-4 jogos por dia em tempo de aulas/emprego barra torna-se complicado. Uh, portanto, é isso. E já agora relembrar a malta da Thinking Football Summit. Uma conferência, acho que já nem é preciso dizer mais nada sobre isto: dizer que nós vamos participar, dizer que vão ter editoradores e que vai ser uma, um belo sítio para discutir tudo que o que futebol em Portugal tem de bom e de mal, Vai-se lá discutir tudo o que é tema. Tem o nosso código de desconto TFSPOD para 40% na compra dos bilhetes. e Venham ter connosco, venham interagir connosco. Uh, e qualquer coisa também tem bilhetes mais baratos em fan tickets. Já agora que não dá, não cobre as conferências, mas cobre várias atividades e são bilhetes totalmente acessíveis, 5, 10 paus. Tranquilo, uh, portanto, acompanharem esses nosso conteúdos e acompanharem os nossos conteúdos do mundial também são mesmo aí ao virar da esquina. E Rocha, o teu momento cultural, bem uh, calha, bem ter falado disso sobre o mundial e assim eu também destaco. É uma, uma minissérie ou documentário, como quiserem chamar, de oito episódios que são na Netflix, um, que fala sobre a qualificação uh, para, para o Mundial. Uh, Chama-se Capitães, uh, porque cada episódio tem como foco os capitães de cada seleção uh, e são vários. Uh, temos, por exemplo, Modric, uh, Tiago Silva, uh, Albon Mayang. Uh, muitos dos episódios focam-se. Em seleções que se calhar, não são tão mediáticas como a Síria, o Líbano, o Irão, o Gabão, o a eh, Angola, eh, Jamaica. Eh, portanto, foram muitos desses jogos que se calhar na Europa não demos tanta atenção, por serem pronto, da qualificação e não do nosso continente, um, mas que são aqui relatados uh, também da forma a que a Netflix já nos habituou de, assim, dramaticamente. Um, e portanto fica aqui a, a recomendação. Gil, o teu comentário final. Uh, certo. Uh, eu vou trazer aqui um, um comentário que o CEO da Inter, o Giuseppe Marotta, fez sobre o sorteio. E uh, ele diz o seguinte: este sorteio é-nos muito favorável no papel, mas temos o máximo de respeito pelo Futebol Clube do Porto. É então uma equipa imprevisível, especialmente. Pronto, continua. Uh, mas o que eu queria destacar deste sorteio, deste deste comentário, é que eu acho que, pelo que, neste caso o Porto, não é que estamos aqui a falar, não só pelo o caso do Porto, mas as equipas portuguesas no geral têm vindo a fazer nos últimos anos nas competições europeias. Mas neste caso em específico o Porto, acho que nem no papel este sorteio é muito favorável à Inter. Porque acho que, mesmo teoricamente, só olhando para os nomes, uh, se calhasse um Porto, se calhasse um Benfica, se calhasse um Sporting, acho que já, em, mesmo em termos de nomes uh, o, já não, não poderíamos dizer que é propriamente favorável uh, à Inter, porque acho que esta, as equipas portuguesas uh, não estão nada atrás das equipas italianas de topo uh, portanto era isto que, que eu queria dizer, estar tá, tá lá o Porto não parece nem no papel nem teoricamente, nem na prática que seja um sorteio favorável à, ao Inter Concordo 100% Gil é isso mesmo bem, chegamos ao fim então de mais um episódio eu vou falar sobre as competições europeias apenas voltaremos a falar disto em março porque as eliminatórias apenas são nessa altura um, mas até lá uh, vamos ter o um Mundial agora no fim do ano um, e depois também todas as outras competições nacionais que obviamente continuaremos a acompanhar aqui e é isso, fiquem atentos, espero que tenham gostado e até à próximo. að bæða, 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 bæða og shuta, shuta, shuta